Olha só que coisa linda, que coisa bela. Que cara de cu, uma bela cara de cu. É isso aí, seus caras de cu. Tá começando agora o talk show mais amado do Brasil, com o melhor pianista que existe no mundo, Dorival. É o Dorival, Café com o Dorival. Assiste aí que hoje tá demais, hein? E vai ter muitas coisas boas que vai acontecer. Isso mesmo, hein? É isso mesmo, hein? Tô igual o Tony Tornado falando. É isso mesmo, hein? É pegadinha não, hein? É isso mesmo, hein? É isso mesmo, hein? Os dois gravando, bora. Eu tô com rinite. Como é que você tá? Tudo bem? Fica à vontade. Aqui o programa é bem à vontade, tá bom? Daí não vai falar nada? Oi? Eu vim lá de Abacuara, meu filho. Ó, trouxe aqui meu vestido de noiva. Que? Vai ficar parado? Cadê a escova de dente? Vai escovar o dente. Bom dia. Bom dia. E aí, como vai ser a entrevista? Oi. Como que vai ser nossa, nossa troca de... É engraçado, né? Demais. Deixa eu fazer uma pergunta. Gosta de café? Gosto. Gosta de café? Gosto. Gosta de café? Adoro. Adoro café também. Café é bom, né, cara? Obrigado. Café é gostoso, né? E deixa eu te fazer uma pergunta. Você... MC Desirê, eu canto funk, gosto de ir em baile, tomar um café, cantar, dançar, rebolar até o chão. Da hora. Ó, oh, sabe o que tá faltando aqui? A música da entrada da noiva, né? A entrada da noiva. Achei. Saber quem chama, né? Achei, achei. Entendi. Achei. Tem que ver certinho quem tá chamando. É. Que... Ah, tem... Tem abertura. Tem abertura, lógico. É, a noiva é a noiva, né, meu filho? A noiva do banheiro, porque eu pus papel higiênico, então. Ah, me tá. Chamando a noiva do banheiro. Não tem a loura do banheiro? Tem a então, loura. Tem a loura do banheiro, então eu sou a noiva do banheiro. Isso aí, meu filho. Legal. Ah, agora você achou que não. Aqui também tem BBB, meu amigo. Colocamos uma câmera no banheiro exclusivo e veja o Pedrinho no banheiro. Trabalha como uma aranha. Sim, bicharanha. Sou bicharanha. Bicharanha, que legal. É o contrário. Muito legal. Ai, imagina. Da aqui, hora. Né, na rua de São Paulo, bagunçando. Aí você faz o quê nas ruas? Eu procuro namorado. Procuro namorado. Procuro homem solteiro. Serve de olho, verde? Serve. Ô, Joel, vem cá rapidinho, só pra gente fazer um negócio. Só que é o seguinte, né? Tem que ter muito dinheiro pra me tirar do Volta, carro, Joel. Viu? Fica aí mesmo, tá? Entendi, não? Não, é duro. Aqui é três duro. Ah, mas se for duro também. Esse menino falou que ia trocar. Por quê? Trocar? Não achei. Você aconteceu de cagar? Eu não. Eu tô só com calor. Tá quente, né? Tá. Calor, né? Tá abafado, né? Tá abafado. Tá, né? Um pouquinho. Tá calor, né? Tempo virou. Legal, cara. Ah, eu adoro reganhar, gente. Você canta funk? Canto funk. Você é de onde? Eu sou de Suzano. Você mandou um e-mail também pra participar? Mandei. Que legal. Você canta? Canto. Você fica na frente da loja cantando? Cantando. E faço freestyle também. Você faz freestyle? Freestyle. Você consegue dar uma parinha pra gente? Consigo. Qual que é o nome dele? Joel. Agora.
fazer uma poesia. Faz poesia pro Joel. Com certeza, pra esse homem eu vou ser fiel. Quando eu vi, já fiquei apaixonado pelo Joel. Aí, na moral, Joel, não é segredo. Você é lindo, você é gato, traga aliança no dedo. Aí, eu te falo a verdade nesse momento. Neto, eu vou pedir o Joel em casamento. Ah, garoto! Fala a verdade nesse instante. O Joel é meu marido e o Neto é meu amante. Seu pozinho. Ah, você é bonzinho? É? Mais ou menos. Você canta funk. Funk? Você tem música de funk? Tenho. Que legal. Uma música bem legal. É? Buraco Quente. Buraco Quente é o quê? É o meu aspecto da música. Mas o que significa o buraco? Buraco Quente? É. É um pão, acho. Cabeça inclinada. Olhos fechados. Beiços fazendo formato de bico de pato. Microfone captando áudio lateral e não a voz da entrevistada. Um tatu também duvidando de suas palavras. Nariz encolhido. Certeza que ela está mentindo. A música está falando sobre furico. Ah, você quer o furico. Às vezes o pessoal chama buraco quente de furico, né? Eu posso sentar no seu colo? Não pode. Por quê? Deixa, deixa. Não, não aguenta. Não pode, consegue passar. Você gosta de café? Você gosta de café? Gosto. Café é bom, né? Gostoso, né? Café com Dorival chama o programa. Então, a gente gosta de tomar café. Sei. Né? E aí você mandou um e-mail para participar do programa e falando que é funkeira. A produção selecionou. E você consegue cantar a música pra nós ouvir? Do buraco quente? Do furico ou do buraco quente? É assim. Vai come o buraco quente, vai come o buraco quente, vai come o buraco quente, quem come fica contente. Vai come o buraco quente, vai come o buraco quente, come o buraco quente, quem come fica contente. Vai come, vai come. Vou fazer tchim-tchim. Quer saber quem chama? É isso que minha dúvida é essa. O que você vende mais? É água. Cigarro, mandioca. Mandioca? É. O quê? Cigarro, né? Cigarro já foi, né? Ah, você vem duas vezes cigarro? Não, e. Quer cagar? Chocolate. Você quer cagar? Não, eu tô com um pouco de calor. Tá quente aqui, né? É, imagina, tá bom. Eu não tenho dinheiro para ar-condicionado. Não, não é isso. Você arrependeu de mandar e-mail, né? Não. Eu também tô. Obrigado por ter vindo. Conhecer você, sabe? É. Você, tipo, parece o Spider-Man, mas é tipo o Anderson Silva também. Cê já te pararam isso? Nunca, você acha? Ele tem um rosto parecido com... Eu tenho medo de quebrar minha canela agora, depois nada. Você mora onde? Eu sou de... Você tem qual signo? Gosta de pipa? Já jogou bola na rua? Cara doido. Eu kiko e rebolo, você faz carinho, eu quero mamar. Que chora de amor, eu te faço gozar pretinho. Peraí. Eu não entendi a letra. Start spreading the news, I'm leaving today. I want to be part of it. New York, New York, start spreading the news. Já simpatia de pessoa, vou dizer. Muito sucesso na sua Obrigada, vida. Obrigada, querida. Que mais de música você tem? Ah, eu tenho uma assim. Vem novinho. Não vou aguentar não, gente. Vai, você consegue, vai. Ai, caraca. Ai, não, tô... Que legal, né, irmão? Não, já suei com papel. É toma. Tô com cravado. Você conhece alguma coisa de unha, ó? Tá vendo como é que tá? É dói, né, quando fica pegando no pé. Vem novinho, se prepara, eu tô pronta pra sentar. WF, solta o beat, vários vão se emocionar. Se concentra nessa raba, a magia vai começar. De quatro de lado pra frente e pra trás, vem vilão, vem empurrando. A mamãe sempre quer mais. De quatro de lado pra frente e pra trás, vem vilão, vem empurrando. A mamãe sempre quer mais. Sobe, desce, vem me beijar, é só hoje eu sou... Acabou que ela... Se ela não cagar, não vai rolar. Não dá chulé no priquito? Não dá, né? Quer ver? Não, meu senhor da... Aqui, ó. Tem mais uma. Meu, vai. Deixa eu ver. Senta aí. Vamos conversar. É que ele atrasa o... Tá um cheio de priquitos aqui, velho. Eu vou falar um signo e você fala a característica. Tá. Leão. Vaidoso, generoso,
é o sol do zodíaco, né? Olha. É persistente, justo também. Caraca. É, características boas. É que é um bidu. Touro. Touro. Comelão, ciumenta, garoto. Tá vendo? Eu conheço. Comilão e ciumenta. Ciumento, leal. Muito ciumento. É o oposto de... É o oposto. Sagitário. Alegre, divertido. Tá vendo como que a DC é cultura? Tá é alegre, divertido, festeiro, melhor amigo do zodíaco. Virgem. Virgem é sério. Nunca viu um buraco quente. Você faz o que da vida? Então, eu perguntei. Eu sou uma dona de casa. E eu sou muito criativa. Certo. Eu fico cantando New York na minha cozinha, eu fico sonhando. Sim, Instagram. Eu tenho, arroba rapapadé. Já é isso? Ave Maria, mas eu já fui muito vingativa. Você foi muito vingativa. Qual foi a maior vingança que você promoveu? Pode fui, falar. Fui violenta. Acha violenta? Eu agredi uma pessoa. Porque me xingou. Também. Meteu um diabão? Meti um diabão. Ô, Joel! Só isso, mais nada. Nossa, tô transpirando. Joel, pega a luva que tem ali de boxe ali na no. Pelo amor de Deus. Vem cá. Não, não vou brigar, não. Não, não, só faz tempo isso. Mãe vai testar a sua força. Que diferença nessa fase. Ai, eu tô chorando. Eu tô com medo. Deixa eu ver se você é bonitão, mas... Deixa eu ver. Eu tô com medo, mas falando sério. De você. Cadê aquela moça do parque? Você tem quantos anos? 34. Nossa, você é novo. Eu tenho o dobro. Eu tenho 66, mas meu filho... Dobro de 34, é? O dobro de 34, é? É 64, 68. Isso. Eu tenho 66. A segunda foi... Senta aqui, João, rapidinho. Ele vai querer... Você é destra? Eu sou destra. Nossa, senta aqui, João, senta aqui. Deixa eu ver se você não fica. Senta aqui, rapidinho. Não gosta de assustar os outros? Aí, gente. Aí fica sim. Só de lado, só pra gente testar a força do soco dela. Rapidinho, vai. Ah, não. Pode dar. Vai, senão eu vou dar. Vai. Tadinho, vai mas dar. Onde que é? Aqui, essa parte aqui, vai. Devagarzinho, né? É, devagarzinho. Vai. Ah, não valeu. Pode dar mais uma. Pode não, dar mais. Vai machucar o rapaz. Dá um aqui. Aqui, minha senhora. Não. Pode dar aqui, vai. Não assusta mais. Não, dá forte. Mais. Pode ser forte, vai. Ai! Agora já deu. Agora acho que. Né? Tá zumbindo. E eu superei a fase de vingança, né? É, agora deu. Assustou, me deu dor de barriga. Tá zumbindo meu ouvido. Lata d'água na cabeça. Céu, lá vai Maria. Lá vai Maria. Sobe e desce, não se cansa. Pela mão leva a criança. Lá vai Maria. Gente! Isso. A gente tem que ser feliz, é, claro. A gente quer, não é? Ah. Posso falar rimando? Pode falar rimando, por favor. O Neto é o melhor canal desse Brasil. O público dele é adulto, velho e infantil. Com certeza ele agrada todo mundo. Ele é doido, ele é um otário, um pouquinho vagabundo. Ele é demente, mas é muito inteligente. Tirando essa dentadura, ele fica até que atraente. Ai? Segue o canal dele, porque você vai que gostar. Que moleque talentoso. Inscreve esse canal que você vai se surpreender. Que legal, meu irmão. Muito obrigado. Você, Deus abençoe sua vida. Adorei ser conhecido. Joel, quer dar um... Não? Selinho? Não, Selinho? Não, vai, Selinho, eu gravo daqui. Ah, Joel, custa nada, Joel. Oxi, não tem mulher pra não, filho. Que isso. Ei, não. Só no off. Então essa é a Desirê, uma salva de palmas para a Desirê, obrigado pela participação, Desirê. Quer tomar um também, irmã? Você podia tomar não, umzinho, né? Cadê? É, tá bom. Desirê, pessoal, vai cagar, vai ver, que tá apertada. Joga isso aí, ó. Vai, credo! Isso aí, pessoal, essa foi a Rapa Panera. Obrigado, gente, me tira da cozinha. Tira daqui, por favor. Ó, oh, eu quero ir pra New York. Vai, eu pago. Quanto que é a passagem? Oh, você vai agora? 2.300. Tá é a sua ida. Vai, obrigado. Obrigado. Cheirou, certeza. Tá hypada, tá? E você que está aí com o furico no sofá também pode participar do melhor talk show que existe no Brasil e no mundo, com o melhor apresentador. E o melhor pianista que existe também, que sou eu, Dorival. Quer saber como? Me pergunte como.
Isso. cafecomdorival@gmail.com. Só mandar e-mail aqui que a produção vai avaliar e vai chamar. Não, tá aqui. Café com Dorival. Tá aqui. Os caras com essa bosta qualquer, manda essa e-mail aí. E essa caneca pode tirar daqui. Aqui não tem programa de neto, não. Café com Dorival. Ai, toma, não. Já pode ir. Olha só, que coisa linda, que coisa bela.